patrão? Tá na Fala escuta? Aí, tô. É pra ir no Dermancho ou na Highway pra gente ir? Eu tô aqui na Highway, na ponte do Highway. Pronto, na onde tem o Dino. Aeroporto de avião. Aeroporto de avião, não, estacionamento de avião, ferro velho de avião, sei lá como é que vocês falam isso. De acordo. Cemitério de avião. Aeroporto de avião é foda, né? Risadas e risadas e risadas. Tudo bem, ri mesmo. Oh, tá querendo entrar aqui, chefe? Vai lá, vai lá. Você começou a véia, não tá precisando comer. Não, mas é com meu. E a máscara? Mano, eu tenho máscara? Eu não tenho máscara. Tem uma loja de roupa bem pertinho aqui que eu não preciso perder o time. Vai lá, chefe. Vai lá, chefe. Chegando aqui no Dino. Bora. Vambora. Tá geral armado aí? Mano, precisa não. Eles falaram que vão estar no Niobe, no lugar aberto aqui pra não ser Troia, mas não confio neles não. É, na hora que chegar lá, palmeia aí dois carros e o resto chega comigo. 34 é nosso? 34 é nosso! É nosso, é nosso. Pra que essa volta toda? Irmão, nunca se sabe do dia de amanhã, né? Amanhã é terça-feira. Ah, então se sabe do dia de amanhã. Moleque. Estamos junto com o patrão aqui embaixo. E aí, tamo aqui. Na portinha, tamo aqui. No barulho da mata. Dos carros aí. Cadê o estacionamento? Ar livre? Tô aqui também. Ué, cadê esse cara, velho?
Postura. De novo. I know ela conga, I know by ai. Ai, ai, conga, la conga. Postura, postura. Postura, postura. Eu não vi o cara aí não, meu irmão, vou ter minha vida. E aí, pai? E aí? Então, a gente foi contratado por um cara chamado Escobar aí, tá ligado? Pra passar um dinheiro e um recado. Primeiro eu vou passar o dinheiro que ele mandou enviar. E é isso. Tô comendo. E ele mandou perguntar se você estava passando fome. E ele mandou vocês entrar um no cu do outro. Puta que pariu. Esse é o recado. Ai, mano. Ele tinha dinheiro pelo menos pra contratar vocês, velho? Porque ele não tava com cara de que tinha grana, não. Ah. O nosso. Ele pagou certo, né? E aí, deixa eu só fazer uma pergunta rápida aqui, né? Vocês acham logo que vocês, passando um recado de que sei lá quem tá devendo dinheiro, vocês vão sair daqui vivo? Ainda mais fazendo gracinha e dançando? Não, a gente não fez gracinha não. A gente esperou você chegar e estamos posturados. Você tem o contato dele aí pra você avisar alguma coisa? Ah. Eu tenho a rádio aqui, né? Que qualquer coisa ele mandou você entrar em contato aí. É, falar com ele. Você vai ter que passar a rádio aí, mano. Que seu recado foi dado. Passa aí a rádio. A rádio é... Não, pra que você vai me falar a rádio? Entra você na rádio. E aí, parceiros? Show? É. Não respondeu, né? Não. Vocês perceberam que vocês foram jogados pros leão, né? Não, mas tipo assim, é porque a gente... A gente tem uma... Tem uma vida de lixo, não de luxo. A gente precisava fazer isso pra gente sair da merda, entendeu? Isso não é no meu dia, mano. Caralho, moleque. Valeu, valeu, já é. Valeu. Sai. Vou meter bala nesses filhos da puta, tá achando que é graça, porra? Caralho. Vai tentar chutar a moto. Quebra esse moleque, filha da puta aqui! Ah, mano! Vou rushar isso aqui como se eu fosse o Cross! Vou... Puta que pariu! Esse é meu pior dia pra vocês fazerem isso, porra! Porra, porra, porra! Tô de boa agora. Beleza. Eu acho que ele entrou na outra rádio, eu acho. Tá na outra rádio, tá aqui, tá vivo. Que? Eu tô vivo aqui, só tava descontando a raivinha ali. Alguém consegue vir buscar ele aqui? Vocês têm lockpick aí? Tem lockpick aí? Minha moto já voltou? Já beleza. Fica palmeando a saída do desmanche aí, não sai de carão não. Não, esses caras aí mandou recado e não vai falar mais nada, mano. Já conheço a peça. Vai dar a moto aí pra eu subir. Coitado não, mano. Vai mandar o recado pra sei lá quem de legal falando que você toma aqui um real e falou assim que não... Porra, vocês entrar um dedo no cu do outro. Aí, ó, quase que entrou. Tá vendo? Ah, papo. Tá bem aí? Mais ou menos, velho. Só tô no estresse.
Rapaziada, nós vamos lá pra Madeireira. Madeireira Palito. Que é piloto. Cara, o Toduro é muito burro, ele toma as piores decisões dentro do roleplay, mano. Ele tá achando que ele tá onde, velho. Ô, foi mal aí, ô papelão. Passei a rádio errada aí, velho. Saindo da rádio aqui, seu recado foi entregue. Parabéns aí, mano. Da hora a decisão. Fala aí pro seu chefe aí que depois ele vai ter que trocar ideia com os caras aí. É nóis. Mudar o lugar, né? Você falou na rádio deles que nós estamos indo pra Madeira. Alô? Levi. Fala aí. Pra quem tu emprestou teu carro? Sexta, acho que quinta-feira. Nossa, não sei nem o que eu comi ontem. Tá. Tem uma veia que tava no teu carro, sabe? Aham. E essa velha tá enchendo meu saco até hoje. E eu não sei o que fazer. Ela quer matar uma amiga minha aqui. Pelo deve jeito. Pegar a babi, porque, dentro, pelo que me contaram, ela me apagou, ah, sabe? Mas eu não lembro muito, aí, não. Mas já me contaram que ela me apagou uma vez. Mata a velha. Ela... Com que arma? Você tem arma pra vender? Não sei, foi pra mal. Mim? Eu posso arrumar. Olha aí. Você tá querendo comprar em grande quantidade? Porque ele... Não, só pra mim mesmo. Ah, e mas tá de sacanagem, né? Ah. Aí tentou matar minha amiga Isadora. Você não tava criando o Hatchum aí, véi? Eu tô criando, velho, mas você acha que o rato não é assim do nada? Ah, pum. É, não é fácil. É. Véi, essa velha eu não aguento mais, eu não aguento mais. Eu fui então, limpeza, onde? Eu falei um A, ela já veio de novo pra sentir, velho. E falou que a Isa ia acabar igual eu. Tá, eu vou tentar arrumar as armas aqui e eu te falo se eu, quantas que eu consegui e quantas que você tem pra pagar. Já é? Só sei que tava ela e uma gudinha de cabelo preto e tava no teu Skyline. Aí eu falei Skyline do Levi. Aí ela entendeu mais uma do Levi, eu falei, não, esse cara aí no Levi. Aí ela ficou passando pra cima e pra baixo, eu oferei o pneu, eu achei que ela tinha roubado seu carro, oferei o pneu. Não, é porque eu fico emprestando o carro todo dia pros outros, entendeu? É, aí... Pô, aí ela foi lá e me deu uns tiros, aí me acordaram no hospital, me falaram tudo que tinha acontecido, aí me deu tudo aí. Beleza. Beleza? Fechou. Mas é isso, se tivesse... Me qualquer coisa vai me avisar. Beleza. Beleza. Valeu. Valeu. Madeira? Não entendi nada essa Madeira, ligação. Pá, Madeira. A pá, pá. Qual é o lugar da Madeireira? Aquele lugar lá? Ah, a indústria da Madeireira. Foda! O Tata é foda! Ah, moleque, hoje eu cheguei feliz, acabaram com o meu morro. Aí depois o errado sou eu. Quem é o louco entre nós, velho? O barulho de serrote chato, mano. Isso aí é, ó. O Tata! Mais perto lá mesmo, dá de ouvir lá de dentro, lá. Mano, quem falta chegar aí, véi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá todo mundo aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá todo mundo. Rapaziada, vamos lá. Vou ser bem sincero com vocês, porque normalmente a gente troca ideia igual, de igual pra igual, família e tal.
Mano, tá muito ruim, tá ligado? Tá ruim não porque a gente podia ter trabalhado mais, fazer mais dinheiro. Tá ruim porque simplesmente nosso grupo é ruim, mano. Nosso grupo no dia a dia, a gente não... Sei lá, velho. Tá ruim, tá ligado? É, se hoje a gente pudesse pensar, tipo assim, mano, dá uma nota aí pro nosso grupo de 0 a 10. Seja sincero. Começa aqui da direita pra esquerda. Daria 3, patrão. Daria 4 também. 3. 5. Ah. 5,5. Albert. 5. Mano, como que a gente, estando em 10 pessoas todo dia, a gente consegue se autoavaliar tão ruim, mano? Tipo assim, amanhã eu tô realmente planejando uma parada muito foda que a gente pode conseguir fazer um resgate de um amigo que foi preso injustamente, enfim. No final da conversa eu recebi a seguinte pergunta. Tá, mas se em vez de a gente conseguir limpar a barra do cara e ele sair de lá, eu dependesse do seu grupo pra conseguir tirar ele lá de dentro. Seu grupo conseguiria tirar ele lá de dentro? Mano, eu pensei muito, velho. Porque nosso grupo tá muito desorganizado. E a verdade é que no final da parada, que eu fiquei refletindo, tipo assim, mano, por que tá de errado com o grupo? Que tá de errado com o grupo? É literalmente, mano, porque a gente é um grupo, mano. A gente não é uma facção, mano. A gente não é mal. Ninguém aqui é, tipo, tá num feeling, tá ligado? A gente tá muito querendo ser amigo. Nossos problemas aqui são, tipo assim, probleminha de praça. A gente toma atitudes muito burras, mano. E atitudes porque, tipo assim, literalmente, a gente ainda tá levando isso como resenha. E eu não vou mentir não, mano. Eu como líder tô mal pra caralho. Porque, pra mim, tá tudo uma resenha. Não é necessário a gente ter que, porra, agora vamos ficar... Não tá. Mas hoje, mano, eu percebi que, tipo, a gente talvez só não esteja evoluindo o ilegal. A gente só não tá tendo um contato mais forte com o ilegal. Porque se a gente é referência, a gente tá fraco, mano. A gente não tem moral pra, tipo, contestar ninguém, tá ligado? Se chegar um grupo amanhã aí de uns malucos simplesmente falar, mano, eu vou meter bala em vocês todo dia até alguma merda acontecer. Nós não vamos fazer nada porque a gente, sei lá, mano. A gente é muito bonzinho, tá ligado? Tipo, se for depender de, tipo, falta de índole aqui, não vai ter porque é todo mundo muito gente boa, velho. Tipo, sei lá explicar pra vocês é como se fosse uma família muito fofa e isso é muito legal, mas, tipo, vocês estão entendendo que não é isso que... É o que eu preciso, o que a gente quer? Vocês estão entendendo que em situações extremas que dá certo é por umas paradas muito nada a ver e quando a gente faz algo de errado é por... Sei lá, mano. Nosso QRR é uma bagunça, a gente demora a chegar, cada um tá desalinhado com o outro. Eu saí perguntando pra galera, tipo assim, mano, o que você acha aí da nossa rapaziada? Ah, muito desorganizado, ninguém dá call, a gente não faz sei lá o quê. Mas na hora que a gente fala, tipo assim, mano, vamos reunir pra trocar uma ideia, todo mundo troca a ideia maior beleza do mundo, sabe por quê? Porque a gente é muito amigo, mano. A gente é da hora, tá ligado? A gente é feliz. E eu acho que não é isso que estamos precisando, sacou? Eu acho que pela primeira vez o errado é porque a gente tá fazendo tudo muito certinho, velho. E quando eu falo certinho, não é no sentido do Roberto não, que só tá fazendo coisa errada, né? E além de tudo, Roberto ficou sei lá quantos dias fora e já voltou fazendo uma merda dessa, mano. Tipo, mano, você sabe que tá errado, velho. Irmão, até agora eu não pude falar nada. Eu só tomei taca desde a hora que eu voltei. E juro que se eu pudesse falar, eu ia. Agora, se for pra ficar mentindo, eu prefiro nem falar. Mano, então, como a gente tá aqui e sua rapaziada tá do lado, eu falei, mano, sejam honestos, velho. O que que tá pegando? O que que aconteceu lá, mano? Porra, você puxou o celular na hora que o maluco mandou você guardar. Você fez... E, mano, isso eu não duvido que você faria, tá ligado? Mas se alguém aqui do seu lado, é o que eu falei, mano. Sempre que tiver alguma coisa, alguma situação... Que vocês tiverem álibi pra falar, mano, isso aqui que aconteceu, beleza. Mas então eu preciso que tenha um álibi que fala que você, mano, não puxou o celular na hora que o maluco mandou você guardar, não peitou o cara na hora que o cara falou, mano, guarda o celular aí, você puxou de novo, tá ligado?
Alguém, rapaziada? Não tem, chefe, não tem. Eu mesmo... Foi o que eu te falei aquela hora lá, patrão. Ele puxou, a gente chegou lá falando no telefone, o rapaz, ele tava com o celular na mão e o rapaz tava falando. Aí o cara pediu pra guardar, ele falou, não é pra ficar mexendo no celular aqui, só que ele já falou de uma maneira grossa, exatamente o que eu te falei. A segunda vez, na hora que o cara saiu de perto, que a gente falou, o tal de Bruno, ele saiu de perto pra passar a rádio, aí acho que o Roberto puxou o celular pra, tipo, o cara, ele voltou e já falou... De novo, de uma maneira. Sei lá, tipo, ó, mano, é porque literalmente, sei lá, mano. Aí o Roberto fez isso, e eu vou puxar a terceira, na hora que ele pegou o celular na mão, o cara já tirou na cara dele. Só que o cara não deixou ele falar, o cara não deu um espaço pra ele falar, entendeu? É exatamente o que eu te falei lá naquela hora, pô. O Apá tava lá do lado também, o Apá tava junto, tava todo mundo junto, pô. A Babi, tava todo mundo do lado do outro. Entendeu? É exatamente isso. Isso aqui que eu tô em silêncio é porque o APA tá desabafando ali, tá, galera? Deixa eu tirar o negócio aqui pra vocês lerem. É isso que eu queria falar também, mano. Eles nunca se envolveram com nós, tá ligado, chefe? Pra saber onde é nosso trampo, entendeu? Já estavam tudo lá dentro, já esperando nós no outro dia. Não tava no dia, né? Mas foi o que me contaram a história. Não enxergo? Tem que ver Eclipse, mano, eu não quero fazer isso, velho. Eu tô falando há mó tempão pra gente começar a dar uns exemplos de não tomar decisão dentro do roleplay baseado em clipe, porque senão vai começar a ficar muito... Vira várzea, né, mano? Fica fácil pra galera poder tomar decisão quando já sabe o que acontece, né? Ele estava tipo como se tivesse uma bola de cristal, entendeu? Pra saber a hora que nós ia passar o NEM. Acho que se subir as conversas, tá tudo no grupo, mano. Nós tentamos resolver da melhor forma, ô Levi. Todo mundo aí tentou resolver, conversou, ligou pros caras, os caras roncou, pô. Os caras não quis papo, não quis isso, não quis aquilo, até onde eu lembro, tá tudo no grupo aí, pô. Posso ter errado de ter puxado o celular lá? Posso ter errado, mas o cara não me deu nem espaço de voz pra falar, igual o povo falou aí, pô. É o que eu falo, Levi, ninguém me dá o espaço de voz pra falar. Aí quando eu falo, eu tô errado. É isso, é verdade mesmo. Invadiu não. A gente passou na rua lá, já tinha cara em cima de casa, dando tiro em nós. A gente só tinha passado na frente e eles meteram bala. Então, rapaziada, depois dessa situação, mano, mais uma, né, que tá difícil pra mim ter que ficar escutando o Magrinho também. E quando eu falo, tipo assim, não, Magrinho, não é possível, nossa, Magrinho, sério? Mano, o Magrinho vai lá, desabafa e eu não vou ficar, tipo, batendo de frente com ele pra ter que ficar escutando mais 2 horas. Eu já percebi que o Magrinho pega no nosso pé mais do que qualquer outro, tá ligado? O argumento que ele fala é porque, mano, a gente vende um produto mais importante e tudo mais. Só que, assim, se for pra ser o grupo mais cobrado... Nosso grupo também vai ter que ser mais preparado, tá ligado? Porque eu não posso ficar tomando também taxado o tempo inteiro e na hora que eu olhar pra gente, a gente poder se avaliar com uma nota máximo 5, sacou? É isso que tá me pegando, mano. Tipo assim, eu tenho que esperar vocês se prepararem, eu tenho que ajudar vocês se prepararem, eu tenho que colocar alguém que já é preparado, eu tenho que reformular a porra toda. O que que eu tenho que fazer, mano? Tipo, eu não sei o que fazer. Eu tô nesse momento, mano. Todo dia que eu chego aí na segunda-feira eu escuto. 90% das vezes eu acredito que a gente pode ter errado uma coisinha ou outra, mas os caras aumentam e forjam. Mas... É isso aí mesmo. Na grande parte das paradas, o que eles estão querendo me falar é que nosso grupo não é qualificado, tá ligado? Estão querendo falar que nosso grupo não tá preparado pra situações, sei lá o quê, enfim. Posso falar, Oliver? Fala. Se eu tiver mentindo aqui, eu quero que alguém me corrija. Amém. Vou dar um gole. Primeiramente, não tô falando que o APA lidera ruim, jamais, longe de mim. Mas quando aqui era
toda laranja semana. Laranja fora do roleplay, intancado. Tinha que fazer isso, fazer aquilo, porque ia ter PD. Todo mundo era focado. Não tô falando que ninguém quer focado. Aquele desmanche era organizado, o pátio era limpo, todo mundo tinha roupa, era entregue, era tudo. Era tudo planilhado, todo mundo via que eu ficava aqui até 6 horas da manhã me matando para organizar aquela merda lá, e mesmo assim nós tomávamos fumada. Era entrega para lá, era entrega para cá, para chegar no outro dia e falar, pô, você não vendeu nenhuma arma. Para chegar... Pra nós chegar lá e falar, não, nós vendemos, olha aqui, olha aqui, olha aqui. Mas eu não tô vendo. Com que desgraça o cara vai ver se ele não fica aqui? É, se eu tiver mentindo, você pode falar que eu tenho tudo planilhado lá naquela desgraça do papelzinho lá. Verdade. Aí verdade. No dia da reunião me deram um musculacho, me colocaram de joelho e falaram que eu não era hábito a fazer o trabalho. O cara chegava lá e via que desabafou. O desmanche estava organizado e mesmo assim me dava esculacho. Se eu tiver mentindo, eu quero que alguém levante a mão e fale e pode dar um tiro na cabeça se eu tiver mentindo. A gente tá cheio de encomenda pra entregar também. Se vê lá, tem um monte de encomenda pra entregar. Só que pra poder, como é que fala? Manter a cidade inteira, a gente praticamente só vai viver lá dentro. Não que a gente esteja reclamando. Que isso, cachorro aqui, galera. Se a gente poder entregar pra cidade inteira o tanto de arma que eles querem, o tanto de arma que eles pedem, podia pelo menos dar um jeitinho lá. Porque encomenda... Tipo, organização dessas coisas, todo mundo tá fazendo. A gente tá tentando ajudar o APA, o velho, se você pegar lá, o Roberto também que voltou agora, depois que o Roberto foi de férias. Tá tudo organizado, mano. A gente pegou o Metropic, tamo vendendo, tamo tentando fazer. Tipo, já voltei tá das férias pegando vida, encomenda, véio. Cobrando meta de todo mundo, que nem é minha obrigação, segundo o Magrinho, eu não sou hábito a fazer o que eu fazia. Nem era minha obrigação, cheguei cobrando todo mundo, marcando reunião, marcando encomenda, cobrando encomenda, entregando produto... Pra chegar lá, o cara começar a dar fumada no rapaz, só eu me fudi. Eu levanto a mão pra falar, eu nunca posso. E não é desde agora não, pô. Todo mundo então o Magrinho tá aí, me forjando, não é possível, pô. Desde o começo aí, a fumada só cai pro meu lado, pô. Só força. Desde quando eu tô aqui, vale. Que é assim. Pô, então o Magrinho tá mentindo pra mim, rapaziada. Não é possível. Até quando eu ficava naquele negócio lá, eu tinha tudo planilhado. Eu ia dormir daqui 7 horas da manhã contando quantas peças tinha no baú, quantas peças cada um farmou, quantas peças foram farmadas, o que que nós entregou, o que que nós vendeu, quanto que nós lavou, tinha tudo, pô. O cara chegar e falar que eu não sou hábito a fazer o que eu fazia, que é uma desorganização, sendo que era tudo organizado. Ó, até um ponto, dá pra você lembrar, pô, você chegava lá, tava todo mundo organizado. O cara chegar e falar que... Ah. Aí agora é aquilo, né? Minha palavra contra dele, mas todo mundo aí tá de prova, ó. E aqui eu não tô pela amizade, não, que todo mundo sabe, pô. Todo mundo sabe que eu não tô pela amizade, não. Aqui eu sou um, fora eu sou outro. Eu sei que eu tenho mais problema pra... resolver da minha vida do que ficar tomando taca aqui, na moral mesmo. Cadê o Magrinho agora pra virar um absoluto cinema? Mano, Magrinho, filho da puta. Que ele me botou no BOS falando que meu grupo tava toda uma merda de resultados. E meu grupo tá querendo me falar agora que não tá uma merda não, que tá bem. E agora? Porra, velho. Então por que das notas baixas, rapaziada, que vocês se dão? Vou ter. Posso aqui. Falar, patrão? Deixa eu só falar aqui que eu já... Rapidão. Foi o que eu falei, vou começar falando. Foi o que eu falei ali. As notas baixas eu acho que veio de acordo com o que o... Nós foi se sentindo confortável onde que nós tava. Eu acho que eu tava conversando esses dias com alguém aqui. Quando era uma seleção, quando era isso, era aquilo, todo mundo queria, tá ligado? Tava com medo, tava com... de sair, isso e aquilo. Depois que já tá todo mundo ali, todo mundo já se sentiu na zona de conforto, amizade, isso e aquilo. Por isso desandou. No meu ponto de vista.
Quem quiser falar aí, pode falar agora, mano. Pode falar, patrão. Bora. Olha, seguindo aqui a linha aqui, eu acho só o seguinte. Eu concordo em parte com o que o Roberto falou. E vou lembrar uma coisa que aconteceu na época que a gente foi chamado para vir para cá, para bagaça. Que foi o seguinte. O senhor queria pessoas diferenciadas. Lealdade é uma parada muito difícil de achar os enguia. Muito difícil mesmo.